Bom dia, pessoal. Bom dia, meu povo. Bom dia, mundo. Boa tarde, boa noite, boa madrugada. Bom almoço para todos. Almoço de domingo. Talvez a família ainda não esteja reunida, mas não tem problema. O importante é ter saúde e saber que todos estão bem. Passando aqui para agradecer a todos pelo amor, pelo carinho. Sim, antes de tudo, se você não é inscrito, se inscreva. Curta, compartilhe, tá? Se você quiser deixar o comentário, deixe. Eu sei que muitas pessoas não gostam de escrever, deixar comentário. Não tem problema, não tem problema, tá? Importante é a sua visualização, o seu joinha, o seu carinho, o seu amor. Compreendo, tá? Eu quero dizer para vocês que eu estou muito feliz porque hoje tem dia 21 agora. Dia 21 agora de abril, eu fui monetizada, graças a Deus. A Deus em primeiro lugar. E lógico que sem amigos não faria nada, não aconteceria nada. Muito obrigado pela ajuda, pelo carinho, pelo amor de vocês, pela compreensão de vocês. Que Deus abençoe a vida de vocês, a família de vocês. Muito obrigado. Eu sei que agora eu vou entrar numa outra batalha, né? Que é a batalha dos pagamentos, de visualização, de comercial. Gente, não pula os anúncios, tá? Não pula para que eu possa conseguir ajudar. Dá licença aqui, ó. Por favor, manda calar aí. Eu quero agradecer. Desculpa, tá, gente? É porque o pessoal começou a fazer barulho, tá? Eu quero agradecer vocês por tudo, tá? Aí vai vir uns comerciais, vai vir os anúncios aí, né? Que vocês me ajude nos anúncios, porque agora a batalha para o pagamento. Sei, parece que é um negócio de 10 dólares para vir a carta. Se você sentir de acionar aquele super chat. Acho que é de R$ 1 para frente, gente, ou é 99 centavos. É um negócio assim, eu não sei, eu não entendo. Gente, eu não entendo nada de internet, tá? Eu tô aqui pela misericórdia de Deus e para a honra e glória do nome dele. O meu canal, ele é o quê? Ele é diversas coisas, assim, eu faço crochê muito pouco, tá? Eu tô focada mais na pintura em tecido, porque o crochê trabalhei muito, sim, muito, mas eu tive um problema, eu tive tendinite, olha, gente, olha a mão. Olha isso, tá? Tendinite, dor no braço, olha aqui, ó, ó. Isso aqui é tendinite, é tal tendão inflamado, tá? Ó, isso aqui incha que vira um calombo. As mãos incham de não fechar a mão, tá? Então, graças a Deus, por infinita misericórdia de Deus, eu não precisei fazer cirurgias, mas não posso abusar muito. Então, eu tô fazendo aqui uns biquinhos de crochê. Esse paninho aqui, ó, que é umas encomendas, ó, de geladeira, esse biquinho aqui. Mas, gente, eu vou te contar, viu? Tem uma semana que eu tô fazendo, uma semana. Negócio que eu fazia dois, três desses no dia. É, tá vendo? Por isso que fiquei doente do braço. Então, não abusa, não, tá? Vocês que faz crochê. Então, eu fazia muito crochê, fazia muito. Então, de vez em quando eu faço um crochê. Eu fazia muito tricô, eu fazia bordado. Então, hoje em dia eu tô focada mais na pintura porque ela é mais leve e tem movimentos, tal. Eu não abuso tanto também, tá bom? Gosto de cozinhar. Gosto sim, gosto de inventar. Fico olhando vocês cozinhar aí, vou inventar na minha também. Tá bom? Eu tô feliz, tá, gente? Me ajuda aí, tá? Nos anúncios, nos comerciais. Eu vou ver se eu consigo ensinar vocês aquilo que eu sei, né? No crochê, que tem professoras aí maravilhosas, né? Eu não sei muita coisa, não.
Eu faço crochê desde a idade, 8 anos de idade, tá? Aprendi com as minhas tias, com 8 anos de idade. Crochê, bordado, tricô, tudo com elas, tá? E aí eu faço crochê. Então, fiz muito casaquinho para meus filhos, muita blusa, pullover, fiz muito tapete, fiz vestido para minhas netas, fiz muito. Aí aconteceu de dar esse aqui no braço. Gente, olha esse aqui, ó, para vocês verem. Isso aqui é terrível. Isso aqui, quando ataca a dor nesse nervo aqui, gente, não tem quem aguente fazer nada. Nem quem aguente pegar nada agora, graças a Deus, não tá, sabe? Não está doendo, mas está inchada. Por quê? Porque eu estou fazendo crochê devagarzinho, tá? Ó, olha esse aqui. Olha esse. Gente, eu gosto desse negócio de carreira única, tá? Isso aqui é super gostoso porque você vai fazendo, já vai dando acabamento. Ai, negócio fica indo e vindo. Ai, meu Deus do céu. É trabalhoso. Então eu gosto assim, ó, carreira única, tá? Ó, tá bom? Se vocês quiserem, a irmã Socorro pode ensinar, tá bom? Olha isso, tá? Obrigada, tá, gente? Eu falo, mas eu não esqueço de agradecer, tá? Pode contar comigo. A irmã Socorro tá aqui. Assim como vocês têm me ajudado. Pode ter certeza que eu ajudo também. É, eu sou assim, viu? A Bíblia diz que é melhor dar do que receber. Receber é gostoso? Dar é muito melhor. É mais gratificante se ajudar. Ou é gostoso demais. Você vê uma pessoa feliz. Oh, meu Deus do céu. Você dá um copo de água para uma pessoa saciar a sede. Gente, não tem preço. Não tem preço. Olha, tá? Ainda tá pequenininho. Ó o cantinho, gente. Ó o cantinho aqui. Ó o cantinho, como que ficou. Ó, vocês estão vendo? Cantinho, ó. Não tá encurvado, não, tá? É porque a linha é de seda, tá? Linha de algodão, ela fica bem maleável. Mas, ó, o cantinho, tá bom? Cantinho do trabalho. Então, tô sem linha, senão eu ia fazer ele todo azul. Mas como eu estou sem... Gente, tô sem material, Não vejo a hora de fazer compra de material. Tô sem linha, sem tinta, sem pincel. Os pincel tá só os toquinhos, ó. Então, tô fazendo assim, né? Fiz só a voltinha azul. Que é para combinar aqui, ó, com o vasinho, né? Para dar uma combinadazinha aqui com ele, ó. Para dar uma combinadazinha, olha como que vai ficar. Acho que vai ficar bonitinho, não vai? Acho que sim, né? Isso aqui são dois paninhos de geladeira de uma amiga. Ela comprou uma geladeira grande e pediu. Então é isso, tá? Que eu queria falar para vocês. Não pule os anúncios. Continue ajudando a irmã Socorro, que eu estou aqui para te ajudar também. Eu sei que a batalha não para. Vamos continuar em busca das nossas horas, em busca dos nossos amigos. Vamos continuar, gente. A batalha continua. Apenas aumentou. Apenas dobrou. Tá? Que agora tem anúncio, tem horas. Tem amigos e só Deus sabe se vai ter salário. Só Deus sabe. Aleluia. O importante é estar aqui junto com vocês. Esse é meu foco. E eu tô muito feliz de ter a amizade de vocês, tá bom? Mas muito feliz mesmo de ter conhecido essas 2.000, quase 2.200 pessoas. Muito feliz, muito mesmo. Olha, já me deu alergia mexendo com o pano aqui. Fico muito feliz, tá? Por ter conhecido vocês. Gente, tem gente aqui do mundo inteiro, meu Deus! Que alegria, que felicidade!
Oh, Jesus, muito obrigado por esse povo lindo. Muito obrigado pela ajuda, muito obrigado pelo carinho. Muito obrigada, tá, gente? Muito obrigada. Que Deus abençoe a vida de vocês. Eu tô aqui em oração por vocês. Continuo. Vamos continuar na nossa tarde da bênção e da vitória, tá? A internet não tá ajudando muito, não, não está. É, mas a gente continua, né? Na medida do dia que tiver boa, a gente continua fazendo as nossas tarde da bênção, orando, orando para que Deus vá ao encontro das vidas, das almas, para que o Senhor cure, transforme, liberte, para que o Senhor abençoe, para que o Senhor repreenda todo o mal. Continuamos, meu propósito é esse, na obra do Senhor. Aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Eu me lembro que quando eu quis encerrar o canal, o Senhor falou comigo assim: a porta que eu abro, ninguém fecha, você vai fechar. Aleluia. Aleluia. E o Senhor falar comigo assim: eu vou enviar, minha filha. Eu vou enviar pessoas para te ajudar. Eu só tenho a agradecer a Deus por Ele ter enviado vocês para me ajudar. Muito obrigada, Jesus. Muito obrigada a vocês que vieram amando do meu Senhor para me ajudar. A Bíblia fala que o Senhor mandou de dois em dois, porque quando um desanimar, o outro está ali para ajudar. Então pode contar com a minha ajuda, tá bom? Jesus nunca nos deixa só, nem nunca nos desampara. Nunca. Nunca Ele nos desampara, nem nos deixa sozinho. Oh, glória a Deus! Como Jesus é maravilhoso, como Ele é grandioso, como Ele é glorioso. Eu tenho muito a agradecer a Deus por ter trazido vocês para me ajudar. Eu nunca pensei de chegar na monetização, nunca passou pela minha cabeça. Mas foi uma coisa assim, ó, de repente. Chegou o aviso que eu estava em análise. Falei, oxi, mas já como? Não sei. Porque eu já falei para vocês, eu não sei mexer com internet, com nada dessas coisas, não sei. Aí daí um pouco chegou o aviso, umas 10 e pouca da noite, eu tava numas lives, eu vi meu e-mail passar. Aí eu fui ver, né, o que que tinha acontecido. Falei, meu Deus, será que deu alguma coisa? Porque eu olho o e-mail, porque tudo vem no e-mail, né, gente? Aí eu olhei, quando cheguei lá, parabéns, você faz parceria da família YouTube. Acione o superchat. O Strix, sei lá, que negócio lá. E pronto. Eu falei, Jesus. Tanto que não foi eu que acionei esse Strix, esse superchat. Eu não sei fazer. Foi uma irmã que fez para mim, uma Adriana. Um beijo. Vocês são uma bênção. Deus colocou essas pessoas lindas no meu caminho para me ajudar. Eu falo para vocês, se dependesse de família, eu não teria um joinha. Eu tenho quatro filhos. Só um me segue. Só um e o meu esposo. Eu tenho uma família enorme. Nunca apareceu nenhum. Todos sabem que eu estou aqui no YouTube fazendo meus trabalhos, pregando a palavra do Senhor, orando pelas pessoas, mas nunca ninguém apareceu. Mas Jesus falou para mim: eu vou enviar.
E a Bíblia fala o quê? Que é melhor ter um amigo do que ter um irmão, um parente, uma pessoa da família. Muito obrigado, meus amigos. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada, meu Jesus, por ter enviado esses amigos maravilhosos. Desejo a você um bom almoço, muitas bênçãos, muitas vitórias, muitas alegrias, muita paz. Fique em paz. Jesus está trabalhando, tá? Vocês vão ver o que Deus está fazendo. Aleluia. Que o amor de Deus, a comunhão do Pai, do Filho e do Espírito Santo esteja no teu lar, não só hoje, mas para todos sempre. Amém. Fica com Deus. Obrigada. Tô monetizada. Continuo precisando de vocês. Pode contar comigo. Ah, irmã Socorro aqui. Ela enfrenta qualquer coisa. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Que sem Jesus não somos nada. Pai do Senhor. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Bora trabalhar aqui, ó. Nosso crochêzinho. Vamos concluir aqui os nossos trabalhinhos, tá? Que Deus abençoe vocês. Olha aí, ó. Esse aqui são os meus trabalhinhos de crochê. Não tô podendo muito, não, como eu falei para vocês. Não estou podendo muito. Ó. Só porque fiz esse amarelinho e esse aqui. Ó. Não tá doendo. Se doer, aí tem que parar mesmo, tá? Fica com Deus. Deus te ama e eu também. Sou falha, mas Ele permanece fiel, perfeito. Não há falha nenhuma nele. Então confia nele. A irmã Socorro faz aquilo que dá para fazer, mas o Senhor faz o impossível. Paz, Senhor. Deus te abençoe. Fica com Deus. Muito obrigada.